Olha que incrível essa montinha. Olha o tanto de lookzinho lindo. Eu gosto muito das japinhas por causa desses lookzinhos assim, ó. Isso que facilitou nossa vida. Parece que é camiseta, mas é body. Olha que incrível, porque a camisetinha fica erguendo, né? Meninas, vocês são super estilistas. Vocês montaram looks maravilhosos. Eu amei demais. Um mais lindo que o outro. Não vejo a hora do Jake usar, meu Deus. Eu faço. Seria ter um monte. Faz um. Vida tatua meu nome, por favor. Nossa, pelo amor. O nego do Borel tatuou da Duda. Vamos. Ó, o Jake almoçou e foi dormir, vida. Vamos almoçar? Depois. Dormir, depois a gente dorme. Esse barulho, filho. Você tá procurando mamar? No colo da mamãe você não quer mamar, né? Bonitinho. Mamãe te ama. Linda. Tá acontecendo a gengiva? Gente, com quantos meses começa a nascer dentinho? Eu não sei. Biro, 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 biro. Estamos em casa. Acabou o horário de fazer barulho, eu acho, na reforma e pararam um pouco. Mas agora o Jake não quer mais dormir, né, filho? Pois é. Estamos aqui nos refrescando porque tá bastante calor, né, filho? Estamos aqui um pouquinho à toa, com preguiça. Né, bebê? Bebê tá sem roupa pra ficar refrescante.